Boa tarde, meu nome é Gilberto Francisco de Santos. Eu vim do norte, como eu falei. Cheguei aqui em Cubatão em 44. Estou aqui até hoje. No norte eu era vaqueiro, tropeiro, tocador de gado. Na minha vida era no mato, vaquejando, montado num cavalo. E de lá cheguei aqui e aqui estou. Aí comecei a trabalhar com bar e inventei o galo em 77. E até hoje estou preparando esse galo, que a turma quer descobrir, come, gosta e não sabe do segredo, nem sabe do tempero. Aqui era mato. Aqui, essa rua aqui, passava só cara de pé ou senão de bicicleta. Tinha duas, três, quatro casas, cinco com essa aqui. E a minha aqui. Aí eu peguei e fiz a casa aí. E aqui era cheio de mato. Eu peguei quando foi um dia, tomei uns conhaques meio besta, peguei uma enxada e abri rua. Abri a rua toda, né? Até lá embaixo. A turma me xingou pra caramba. Levei muito nome feio, porque aqui ficou sabão, que escorregava, sabe? Eu fui em Cubatão comprar uma galinha e lá tinha uns galos. E o Mário chegou pra mim e falou: Gilberto, leva um galo desse pra você. Se a turma gostar, você vem que eu vendo mais. Eu digo, bom, então se o caso é o seguinte, eu vou levar um que você me deu, pesa mais um que eu vou levar por minha conta. Aí preparei os dois, convidei uma turma para comer. Isso foi no Bar da Fabril, em 79. Aí a turma comeram, gostaram, aí continuaram. E até hoje eles estão vindo aqui. Olha, o caso é o seguinte, eu sempre tinha essa ideia. Me crescendo e com essa ideia de São Paulo, porque eu via a turma de lá vinha, que vieram bastante gente de lá, e voltava todo bonitão, todo cheio de vida, né? Se eles ganhavam dinheiro aqui, eu também não sei, sei que eles chegavam lá todos bonitos, né? E aquilo lá me pôs na cabeça. Eu digo, quando eu tiver 18 anos, eu vou para São Paulo, mas não cheguei nem a completar os 18 anos, com 17 eu vim embora. E eu estou aqui até hoje. Pessoa, o homem tem que aprender de tudo, faz que nem eu fiz. Quando minha mãe chegou para mim e falou assim: meu filho, você vai sair do mundo. Eu digo, vou aprender primeiro e depois eu vou para o mundo. E graças a Deus, aprendi e caí fora no mundo. Porque quando eu nunca passei fome, nem nunca passei necessidade na vida, porque eu sabia fazer. Por Deus, minha filha, Deus dá o destino para qualquer uma pessoa, que seja branco, que seja preto, teve coragem, ele dá. Aprendi a cozinhar no mato, fazendo café tropeiro, arroz tropeiro, feijão tropeiro, né? Só não tinha galo na época, né? Mas o resto eu aprontava tudo. Carne, feijão, arroz, carne seca, tudo. Que nós comia no mato, era comida só de tropeiro. Ah, nas tropas eu comecei no mato de tropeiro eu tinha 13 anos, 13 para 14 anos. E fiquei até os 17 anos, dentro do mato com a turma. Pegava um boi aqui, pegava outro ali, entregava uma boiada aqui, entregava outra na outra cidade. E assim os tempos iam passando, né? Nada de estudo, nada de colégio, nada de nada. Foi assim que eu me criei. Porque o boi é o seguinte: boi aprende. Você canta na frente dele,
ele vai embora, não esquenta a cabeça não. Quando você for, ele vai. Ele vai atrás da cantoria que você está cantando. O Lampião invadia as fazendas lá no norte. E essa fazenda, ele invadiu assim, a fazenda de Nicó. O maior fazendeiro que tem ali no, tinha no norte lá naquela época. Agora morreu todo mundo, não tem mais ninguém. Ele ia lá ligar, mandava uma pessoa aí avisar, que nem eu era tropeiro, eu avisava a turma na cidade para fechar as portas, os gados passar e não pegar ninguém, não entrar na casa de ninguém, né? Tinha que chegar uma pessoa e avisar primeiro. Depois que avisava tudo, aí voltava, dava sinal, aí a tropa passava. Assim mesmo era a turma do Lampião. Lampião era, não era ruim. Ele não matava ninguém, não batia ninguém, ele mandava. O problema dele é que ele mandava fazer. É. E nessa época ele me pegava assim pelo braço, assim, colocava na canga, na sela do cavalo, falava, eu podia te roubar. Podia te roubar. Eu esperto de quero sair no mundo com você, quero sair no mundo com você. Lembro disso pra caramba, né? Sempre eu falo pro pessoal em casa. Eles não acreditam, né? Eles não acreditam porque eles não viram. Eu vivo contente aqui. Pelo tempo que eu tenho de Cubatão, eu conheço muito, conheço o interior quase todo, o estado de São Paulo. De Mato Grosso para cá eu conheço muita cidade. Mas para viver dentro de Cubatão não existe. Dentro do Brasil não existe. E com esse galo eu criei meus filhos. Você tá filmando o galo pra colocar no vídeo do Velho do Galo. Tá uma loucura! Gente, esse galo corre muito! Socorro! 5-0 pro galo, hein, gente? Tchau, deixa eu correr!